Ari, seu quatro Pedro, dois covers. Fica até o final do vídeo para você entender. Olivier Ngoma nasceu em 23 de março de 1959, na pequena cidade de Mayumba, no sudoeste do Gabão. Filho de um professor e tocador de harmonia, Olivier foi introduzido ao mundo da música desde muito cedo. Sua jornada começava com um ambiente rico em tradição e paixão musical. Aos 8 anos, Olivier começou suas primeiras aulas de música, guiado pelo pai, e em 1971, sua família se mudou para Libreville, na capital do Gabão, para que ele pudesse estudar. Em Libreville, Olivier se uniu à banda escolar Capo Sound, onde aprimorou suas habilidades no violão. A banda se apresentava em eventos formais, dando a Olivier a oportunidade de brilhar no palco e desenvolver sua paixão pela música. Em 1988, o amor de Olivier pelo cinema o levou a Paris, onde trabalhou como cinegrafista. Lá, ele completou suas fitas demo e compartilhou seu trabalho com Manu Lima, um renomado produtor musical cabo-verdiano. O encontro mudou sua vida completamente. O álbum Bunny alcançou um sucesso surpreendente, transformando-se em um hino de festa. A faixa título ganhou popularidade não apenas na África, mas também na França e nas Índias Ocidentais Francesas, catapultando Olivier Ngoma para a fama internacional. O sucesso de Bunny fez de Olivier um dos artistas africanos mais vendidos, marcando o início de uma carreira brilhante. O sucesso continuou com o lançamento de Adia em 1995 e seu terceiro álbum Seva, lançada em 2000. Em 2006, Olivier e Manu Lima se reuniram para criar Saga, uma compilação de grandes sucessos do cantor. Em 2004, Best of Olivier Ngoma trouxe uma compilação dos maiores sucessos de sua carreira, reafirmando seu lugar como um ícone da música africana. Infelizmente, nos últimos 2 anos de sua vida, Olivier enfrentou uma batalha difícil contra a insuficiência renal. Sua saúde deteriorou-se, mas ele permaneceu firme, determinado a deixar um legado duradouro. Em 7 de junho de 2010, Olivier Ngoma faleceu, deixando um vazio imenso na música africana. Sua partida foi um golpe profundo para seus fãs e para a indústria musical, que perdeu um verdadeiro pioneiro. O luto pela perda de Olivier foi sentido em todo o Gabão e além. Sua música continua a ressoar, celebrando uma vida dedicada à arte e à cultura. Olivier Ngoma deixou um legado indelével na música africana. Seu impacto continua a inspirar e a emocionar, garantindo que sua memória e seu som perdurem por gerações. Inclusive, os músicos angolanos Ari e C4Pedro já lançaram covers de 2 músicas, pelo menos.